E aí, galerinha, beleza? Yasser Gamer de volta em mais um vídeo. Hoje estamos aqui com Postal 2. É um dos jogos aí mais violentos do mundo, né? Mas antes de começar, eu queria só mandar um salve pro Diogo, que pediu pra mandar um joinha pra ele. Então tá aí, Diogo, um joinha pra você. E vamos lá. Novo game, vamos lá. Dificuldade, eita pega, quantas dificuldades tem, né? Bom, esse daqui deve ser o modo mais fácil do planeta. Olha só quem tá aqui, cara, é o Arnold. É beleza, né? Vamos botar aqui impossível não, nem muito fácil. Vamos botar no agressivo. Agressivo parece bacana. Aí pelo jeito aqui dá pra escolher, ó, vamos ler. É, jogue todos os dias da semana, de segunda a sexta, apenas sábado e domingo. Não, todos os dias da semana, vamos lá. Controle a gente aprende na prática, né? Vamos lá, segunda-feira. Ai, ai. Estamos no meio do deserto. Running with scissors. Deserto. Welcome to paradise. População 4.312. Postal 2. Complete. Paraíso, deve ser uma maravilha viver nessa cidade, né? Mas beleza, vamos entrar aqui pelo túnel. Túnelzinho escuro, aí assim, passamos. Cidade já começa. Uma cidade totalmente pacífica. Ó, já tem um cara dançando ali, cara. Minha gente, cara. O que você tá fazendo, velho? O que você tá fazendo? Já tem um gato aqui, ó. O gato, ó, o gato. Ó, os gatos tá legal, hein? Help me o quê, cara? Tem cara gritando. A polícia, cara. Agressão policial ali, velho. Caramba, essa cidade. Olha o policial. Cara, o policial ali é muito humano, cara. Muito humano. Essa cidade. Tô até vendo já. The Postal Dude. Então já estamos nós aqui. Já estamos nós. Ah, pegamos alguma coisa aqui, mas beleza. Ah, uma caixinha de fósforo. Legal, legal. Pegamos uma pá também. Uma pá é bacana. Caramba, hein? Esse chão tá duro que nem. O chão de metal, cara. A gente tá no universo paralelo, esse chão é uma mentira! Ele faz o mesmo som de quando você baixa no carro, cara. É incrível, incrível. Olha a outra pá. Essa pessoa tá indo pra onde, cara? Não tem nada nessa cidade, cara. Nada nessa cidade. As pessoas ficam andando. Nossa, você tava no trailer de entrada, hein? Toma. Meu fósforo é infinito, cara. Toma, cara, na cabeça, cara, na cabeça. Tá correndo do quê, cara? Eu sou seu amigo, cara, não faz isso. Tá, pega, esse cara bateu com força. Olha isso, cara, a gente arrancou a cabeça dele, velho. Ih, dá pra jogar bola. Caramba. Ah, meu cachorro brincou com a cabeça dele. Jogamos duas conquistas, meu Deus. Sai daqui, cara. Você não vai pra casa. O que você tá fazendo aqui? Vai pra casa. Não foge de mim, não, cara. Não foge de mim, não. Isso aí, ó. Fica aí. Tamo em casa agora. Eu vou comprar leite. Vou comprar leite. Porque leite é bom. Ah, tem uma cabeça. O cara. Nossa senhora. Velho, você é doente mental, mano. Tem uma cabeça. Por que diabos você tá chutando uma cabeça? Cara, você tá andando no meio da rua. Você encontra uma cabeça, que você faz? Você chuta, né? Claro, todo mundo adora chutar uma cabeça. Toma. Ai, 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 ai. Aí, perdeu a sua cabeça também, otário. Ah, agora tem um revólver.
Só tem duas balas, mas beleza. Não. Man, what these game developers won't do for a buck. At least it's educated. Ah, that's the stuff. Medkit. Dinheiro, cara. Olha que da hora, hein? Morreu. É, cara, jogo violento demais, hein? Volta aqui, cachorro. Eu já me perdi, eu não sei mais onde eu tô. Acho que é pra lá, né? É, deve ser aqui. Vamos subir aqui. Era aqui mesmo eu tava, né? Leite. Então tá. Vamos ficar sem nada nas mãos, né? Ninguém vai gostar de chegar no mercadinho e comprar leite com um revólver. Isso parece uma loja de games. Acho que não dá pra comprar leite aqui, né? Não dá pra comprar leite numa loja de games, Yasser. Você tem que ir no mercado, Yasser. Onde é que fica o mercado? Fica à sua direita, Yasser. Digo que aqui. Isso é o mercado? Dá pra entrar aqui? Olha só, dá pra entrar aqui. Ô, policial gordinho. Acho que não dá pra comprar leite aqui. O que você fez aqui, cara? Não. Mas que... Ai, droga. Não. Eu tô pegando fogo, mas continuo batendo, né? Eu vou morrer, cara. Eu vou morrer. Sai daqui! Ah, parei de pegar fogo. Eles vão morrer queimados. Morreu. O policial morreu. Você também morreu? Eita! Pega! O que você tava fazendo armado desse jeito, meu jovem? Esse cara ainda tá morrendo ainda. Não morreu. Ai, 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 não, droga. Não, não. Que diabo está fazendo aqui? Nossa senhora. Morri. Onde é que tá o leite nessa jossa? Aqui, leite, aí, pega o leite. Não. Aê. Pegamos o leite. Muito fácil, cara. Vai pagar o caixa ou não? Tchau. Não vou pagar não. Por quê? Porque eu não tenho dinheiro. Não. Sai daqui. Ah, eu vou morrer. Ah, morre. Cara, esse cara é imortal. Ah, não, para. Ah, finalmente, cara. Nossa, arranquei três cabeças aqui. Pensei que eu fosse morrer, hein. Vai pra onde, cara? Tá meio fechado aí, sabe como é. Cara, se não tirou na cabeça, você não morreu, mas tudo bem. I'm sure that seemed intuitive in the design docs. Sem testemunhas. Sem testemunhas. A pessoa começa a andar. A pessoa continua andando mesmo com uma paulada na cabeça, cara. Não tem como isso, mas tudo bem. Ai, meu Deus. Que droga de barulho é esse? Ai, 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 não. Ai, desgraça, velho. Nossa, velho, eu tô com 6 de... Ah, tem um medkit aqui. Tem uma privada aqui, que nojo. Olha lá, hein. Bonitão, hein. Pau. Olha, tá pega, espelho blindado. Vocês não tão ligados no espelho blindado. Caca arma, né? Vai. Ai, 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 ai. Socorro, socorro, socorro. Morreu, morreu. Cara, eu não entendi porque essas pessoas armadas estão vindo atrás de mim. É tipo uma associação secreta de proteção de mercado.
Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Morri. Ah! Não, droga. Ok, eu acho melhor eu conseguir dinheiro pra pagar o leite, né? Ou não, né? Eu precisava conseguir uma arma. É, aí eu já mato o cara de uma vez. Olha, um policial, quem diria? Cara! Não! Não, cara. Aí um já foi, um já foi. Agora sim. Caramba, eu sou muito bom de mira, você não tem noção. Cara, todo mundo nessa cidade tem uma arma, velho. Dá pra fumar um bagulhete ali. Cara, por que você tá atirando em mim? Não faça isso. Ok, agora eu tenho dinheiro, eu posso ir comprar. Tem 150 pila, o leite é só 5. Ninguém viu nada, nada aconteceu. Só vou pegar meu leite. Só vou pegar meu leite. Não se preocupe, não se preocupe. Meu leite, aí, peguei o leite. Oh! Essa arminha na mão básica aí, cara. Hello, and what do you want? Hi there. Paguei, paguei. Não paguei? Paguei, hã? Paguei. Eu vou sair da loja normalmente. Pronto. Só tem corpos aqui na rua, mas nada demais aconteceu. É isso aí então, galera. Mostrei um pouco do joguinho pra vocês. Um jogo bem violento. E olha que eu não mostrei quase nada. Tentei não matar ninguém, mas não dá. O jogo te força a matar pessoas. Ela te deixa com raiva. É isso aí. É um jogo que eu acho que vai divertir bastante. E é isso aí. Valeu. Muito obrigado pra quem assistiu. Clique em gostei dos seus favoritos se você gostou, pra ajudar na divulgação, pra me deixar feliz. E se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal pra receber todos os meus vídeos, seja de gameplay, seja gamerão, seja lá o que ele for, você recebe todos os meus vídeos. Muito obrigado, valeu e fui!